E então ele correu na frente e também atrapalhar quando vai fazer qualquer coisa a primeira vez. Mas não queríamos deixar de fazer. Então nós filmamos e fizemos. Né? Poderia muitas outras crianças também poder participar. Mas como nós começamos com todo o ensino, não deu tempo. Aqui nós vamos começar 3 meses antes. Para dar tempo de todo mundo participar e organizar também para que a festa, esta de premiação, seja dentro da igreja. Então, mas